traz rap e bala que já te preciso ainda na improviso dia sem aviso, brother, toma juízo que eu vou meter nisso, mas cunha gino, também preciso, só que o friend diz, não entendi, se independi, se te rende, pois te senti, já surpreendi, bofe prendi, inocente, só que o gang isso, minha friend diz, só que o JT, só que o X-Boss, para o gang aqui. É zinha bros, ini black key, no te mac key, novo track key, nigga jack key. É nós, JK, jack key. Yeah! Dá de boa, dá de boa! Na street nunca te fadiga, pode apanhar no taquila. Dentro com niga nunca te vacila. Apanhar na street e no sata brinda. Yeah! Manhas caçada e seca, não sei quem. Porque se queria longa mão no flamante. Cabeça na fresco, no panha vai vir. Hoje o dia se sabe. Manhas caçada, manhas caçada. Na street não vai vir, cabeça nenhum bote no fio. James Stuck, do lado, controle o sistema. TLX, tá na casa, alfa estúdio. Grava o som, liga o controle, sopa o dom. Nunca vem de buleia, yeah! My nigga, yeah! Nunca vem de buleia, yeah! E aí pessoal, nós ali no estúdio de Sem Juiz. DJ Sem Juiz. Maneira! Ele não tá chegando no filme. Depois não tá pago direito de imagem. Ali no estúdio de Inhabrara. Agora, projeto, gosta muito que nós. O nome do truque se chama Michael Jackson. Gosta muito que nós, projeto. Alforia Produções. Alforia Produções. Lugar de ser livre, por ser e cria. Oh, não. Só ali, Alforia Produções, não chega ali. Inspiração ali sendo tranquilo. Primo nos brara, sem juiz. O nome não é que muda, não? Não, eu não sei. Ainda quer diminuir para 99. Não sei, não sei, yeah, não sei. Com manos que vem de Tarrafal, rapaz de tenda. Mr. Bottas, é ali, família. Mr. Bottas na casa. Não realiza aquele vídeo, família. Foi na 90 conto, brevemente. E queira. Mr. Bottas, era o meu, 90 conto. Jamais, tudo te afu, nunca. Jamais. Rapaz, também tudo está a fazer música, essa linha. Não, não é ligue, não é ligue. Oh, não. Elex, Elex. Que lá, moral, ali no estúdio, ali, alforia, de nós, mano, DJ Sem Juiz. Pina Somara, eu sabe, se tem alguma produção. Sou tiga. É, sou tiga e bata produz. Eu dei um coletra agora. Põe-me de missa, bota pila. Pá, pá, pá. Segurando a mama. Ayang, ayang. Ser vato de avisar. Agora, mas, na produção, sempre, sempre. Tudo sabe só, sabe só. Não é a vez que tem ali. Xanchera, não gosto. Dizem um rapaz sem juiz, pibe, cesado. Não me deu um gol. Dizem um único voz da poro. Na cabine, pessoal. E a pessoal, então é minha, Anitta Levi. Hoje nós estamos ali no estúdio, Alforia, de DJ Sem Juiz, já sabe, na somada. Nós estamos ali, ok? No bem concha estúdio, nós estamos ali numa gravação com Mr. Bottas. 90 conto, um funaná, que brevemente está sair. Se quer sair antes desse vídeo, ele está sair depois. Então, eles ficam atentos nesse canal, eles acompanham. Ok? Foi linda a Somara que nos faz videoclipe. Foi lindamente um trabalho árduo. No bem, um monte de homem. Lá de tenda, para ali. No bem, acha meninas, linda a Somara que dá aquele suporte. E gosto de bem ali no estúdio de Alforia, de DJ Sem Juiz, no bem conche. Então, isso vai ser um momento fixe. E no seu pai diz para a zona que ele é Mr. Bottas. Já, família, Mr. Bottas, diz tudo, sem juiz. Gosto em cabo de fazer aquele videoclipe, diz que o mano, a Nilton lhe vê. Família, senta-se para caminho. Vai, bora, aquele coro, aquele coro, aquele coro. Um, dois, nunca vem de mulher, não! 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 Nunca vem de mulher, nunca vem de mulher, não! Nunca vem de mulher, com niggas de nunca te queixa. Usa-te para Tóquio e a niga não está dentro de cubicos de sem juiz. Cabeça que tem no juiz, não está ali um X. Minis, nunca te aturas, não está para morte, não está aqui na música. Nunca vem de mulher, não! Nunca vem de mulher, nunca vem de mulher, não! Nunca vem de mulher, nunca vem de mulher, não! Nunca vem de mulher, não! Nunca vem de mulher, não! Nunca vem de mulher, nunca vem de mulher, não, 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 nunca vem de mulher.
boleia, nunca tareia. Eu gosto, mas nunca tassura. E é boa, é cabura. Pra mim, isso, pra compro postura. Pra morrer na escola, é assim que tassuda. E rap é pra quem traga pra folha. Creia semente de vivo na lua. Ei, estou mais vivo. Nas pit nunca te fadiga. Olha bem corria. Se ali eu corria, um cata liga aquele frio. Nas pit está tudo top. Sou de movimento. Um cata reia nem cata muda de ideia. Minha niga não está tudo ali. Cabeça que estou a bicanjuiz. Banha niga, sou na vibe, sou loucura. Um cata tura, eu que as bete niga. Quita da eu parria. A essa é tudo fria. Nas pit nunca te fadiga. Lumita sem Santiago Norte. Yeah. É nosso campeão, rapaz.